Stars in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. Come to, come in! Fala, rapaziada, firmeza? Tamo de volta na área, Capitão Caverna, trazendo mais um vídeo muito top. Desta vez vou estar mostrando um método que, sei lá, muita gente parece que desistiu, mas que continua funcionando. E antes aí, deixe seu like, se inscreva se não é inscrito e ative o sininho aí para vocês não perderem nenhum conteúdo do canal. Galera, é o Gift Card to Friend, para a gente obter qualquer veículo grátis do amigo, exatamente, com a exceção de veículos especiais, tanto lá do galpão de veículos quanto aeronaves, tá? Veículos do complexo dá para pegar? Dá, se você não tiver os originais, e aí assim que você pega do amigo vai direto para a vaga original, tá? Primeiramente, precisamos estar numa sessão de convite, eu e o amigo que vai estar me passando. Vocês podem ver que eu estou na porta do meu escritório executivo e eu recomendo este, que é o mais barato, porque a gente terá que solicitar o mecânico, o nosso busão de festa, que se encontra dentro de uma das garagens, da garagem executiva. Se você não pegou ainda o seu busão de festa, então pegue já imediatamente e vou armazenar na mesma garagem que eu solicitei, que é na garagem número 1, ok? É, você pode pegar também através do glitchzinho lá do cassino, que ainda continua funcionando. Bom, tomamos a tela preta, galera, então é simples. Basta a gente seguir o bot, né, que a gente utiliza para fazer tantos glitches aí, que é o Anahuac 2 para quem é do PS4, Anahuac 1 para o PS5, tá? E também tem para o Xbox, tá bom, galera? Exatamente. Vou me juntar ao Anahuac, confirmo o primeiro alerta e confirmo o segundo também. A gente vai para as nuvens, retorna, fica bugado dessa forma, eu saio de dentro do ônibus, tento pegar uma arma e a gente estará bugado. Olha só, ok? Agora a gente tem que ir até o nosso complexo, aonde o amigo está lá na porta, aguardando. Então eu vou fazer um teleporte próximo aqui desta Los Santos aqui. Vou procurar qualquer jogador que esteja jogando com mira diferente, ou então pegue um veículo de chefe, um carro de NPC e vá até o seu complexo, tá bom? Eu gosto sempre de fazer assim, ó, através do teleporte, que é muito mais rápido. Já aproveito e pego um veículo de NPC também aqui na rua, ok? Vou me aproximar do meu complexo, já aperto o menu de interação para a gente não ser puxado, e o complexo precisa estar completamente cheio. Veja que o amigo já chamou ali um Ice Futuraço, pode ser qualquer carro do galpão também, o Phantom Edge, o Boxville, tá? Olha só, vou cancelar o menuzinho e vai dar o complexo cheio. Eu fico neste alerta e o amigo então começa a nos empurrar. O papel dele é colocar o nosso veículo de ponta cabeça. Bem assim, galera, ó. Assim, ok? E aí, eu confirmo este alerta, aperto o menu de interação e vamos liquidar, cancelar o CPF do personagem, ok? Dessa forma, a gente vai aparecer aqui nas proximidades. A gente fica bastante lento, é porque a gente tá bugado, por isso que eu estou dando uma acelerada. E o amigo já chamou o veículo que ele vai estar me passando. Ele vai colocar o veículo ali, ó, nesta posição da bolinha. Basta eu entrar no veículo, vai dar o alerta de complexo cheio, eu confirmo.
Lembrando que você precisa ter também veículos grátis aqui dentro do complexo para que você possa estar substituindo pelo carro que você acabara de pegar do amigo. Então eu vou substituir aqui por um Elege. Ok? E lembrando, tá, galera? Não precisa bugar novamente. Olha só, que eu vou mostrar. Ok? Vou entrar nesse outro Elege aqui. Vou acelerar lá para fora, obviamente. E vamos até a avenida pegar um outro veículo grátis aqui, ó, de NPC. É massivo. Até que você complete o seu complexo. Ok? Vou fazer a mesma coisa. Aperto o menuzinho. O amigo novamente chama um veículo para estar nos empurrando. Não vou mostrar a parte dele agora, porque vocês já viram como é que se faz. Cancelo aqui, ó, deu alerta de complexo cheio. O amigo já pode começar a nos empurrar. Ele já me disse que tá ok, então eu cancelo o CPF novamente do personagem. Tô dando uma acelerada, óbvio, né? E ele já chamou o outro veículo que ele vai estar me passando. Colocou ali, ó, na bolinha do meu complexo. Eu entro, vou confirmar novamente e já aparece a gente entrando dentro do nosso complexo. É tranquilo, é um método alternativo, óbvio que não dá para pegar todos os veículos, mas enfim. Olha só, vou substituir por aquele outro Elege que eu tenho aqui e está tudo 0 a 0. Continua funcionando, o outro também lá do cassino continua funcionando, ok? É só para relembrar para vocês aí. Like no vídeo é a única coisa que eu peço para vocês estarem nos ajudando. E a qualquer hora, a qualquer momento que houver alguma novidade ou não, o canal Capitão Caverna sempre estará trazendo para vocês. Obrigado, fiquem com Deus e até a próxima, rapaziada. Valeu! Demais, galera! Tamo junto!